família das cordas percussionadas. É a principal família da orquestra. Ela tem esse nome porque para produzir o som é necessário flexionar o arco nas cordas. Seus principais instrumentos são o violino, a viola, o violoncelo e o contrabaixo. Todos são feitos de madeira e possuem elementos como a voluta, o espelho, o cavalete, o estandarte e a alma. O arco de madeira possuem fios feitos de crina de cavalo de verdade. Manda isso no Facebook. Mais famoso instrumento das cordas friccionadas. Ele possui 4 cordas e produz seu som de 2 maneiras: com arco e beliscando a corda. Um feito chamado pizzicato. O violino produz o som mais agudos nas cordas friccionadas e na orquestra. É o que está em maior número. Os melhores violinos foram feitos no século XVII por 3 famílias italianas, das quais a principal era a família Stradivari. Os violinos Stradivari existem até hoje e são mais caros do mundo.